Total orçamento nebe Estados Unidos América apoio ba governo Timor-Leste o montante tokon ida puntunen o di halo civicamente ba COVID-19 fahe informasaun ba publiku halo prevenção ba COVID-19 no apoio ba parte kontrola fronteira nian. Estados Unidos América mos planea atu apoio tan orçamento ba governo Timor-Leste mebe sedok explica detalhu husi ambassador Estados Unidos América ya Timor-Leste ne. I would also like to point out this morning. Acabamos a cara menciona quando ba apoio importante no que irá que Estados Unidos fornece ao Timor-Leste e a área cuidados da saúde minha. Desde 2020 até 2021, Estados Unidos fornece na área de desenvolvimento da saúde minha com essa montante milhão de projetos que irá balo nele, planeia ela a tu concretiza e a tina irá tu ir mais. A tal que está com o sambalo, a tu apoio para parte assistência com a COVID-19. De facto, a mim fornece o sangue a muito 1,6 milhões, especificamente para COVID, no ano planeia ela a tu fornece tal. Specifically for COVID, and we will continue to offer support where we can. Timor-Leste mos adere ona ba mekanismo COVAX Facility, no se iha acesso gratuita ba vacina AstraZeneca por cento Ruanolo. Enquanto a aquisição no implementação vacina ba população ho por cento Valnulo, se iha ela processo discussão governamental nian, hamoto ko parceiro desenvolvimento principal nian, tuir mobilização recurso aquisição no prestação serviço sira. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN.